Well, so we're going to set in the middle. Also, whatever. I think. Once again, welcome to EZFR 4584 to Barcelona. We expect a flight time of 1 hour and 30 minutes. Captain is Bastian, he's by Professor Rui. My name is Hugo, together with Carolina Sofia and Martinha. For now, ask you complete and full attention while cabin crew perform a safety demonstration on.
1965, tenha depois atenção a abrir o compartimento superior, a bagagem pode soltar-se e causar ferimentos. Para quem fuma, não o faça antes de chegar a uma zona de comedores na parte fora do terminal. Para mais informações, visite Ryanair.com. Em nome dos pilotos e da tripulação de cabine, muito obrigado por voar connosco. Esperamos vê-lo no futuro, noutro voo Ryanair. Obrigado e boa tarde.